Meu amigo, a ideia de hoje é essa aqui. Se você tá desocupado que nem eu, pega uma tarrafa. Ó, pega uma tarrafa e vá pra maré pescar. Que eu já tô descendo. Agora só que eu tô precisando de mais 3 companheiros, porque aqui tem 4 tarrafas. E tem que ser 4 pescadores, né? No caso. A caneta tá aqui, galera. A caneta tá aqui. Quem quiser vir pra Fazenda Ré pescar, é só vir aqui que chamou o Louro. O Louro vai passar aqui 4 dias pescando aqui na maré. Chama, menino. Estamos já indo. Bora, seu Pedro? Bora lá. Pescar morreu? Bora lá.